200 bits de dólar de investimento, ele tem então. Eu falo, pô, como é que esse cara ouviu falar de Japão? É incrível. Está muito importante a Japão. E aí, quando o Minas Paulo Guedes foi, como primeira prioridade número um, certíssimo. É a tributária, tem essa discussão se faz.